O Palácio Gustavo Capanema é uma das obras mais importantes da arquitetura moderna no mundo. É um marco na constituição da Escola Carioca da Arquitetura Moderna, de Lúcio Costa, Oscar Niemeyer. Contou com consultoria de Le Corbusier, com paisagismo de Boulay Marques e várias obras de artistas plásticos do nível de Portinari. Então, ter esse edifício restaurado em 2020, abrigando uma série de atividades vinculadas ao Congresso da UIA, ou seja, exposições, debates, palestras, workshops, é fundamental. Quando nós fomos informados, né, de que nós teríamos essa oportunidade, né, de ocupar o Palácio Capanema, que é, obviamente, não é uma referência só para o Brasil, mas uma referência para o mundo, né, do que nós produzimos de melhor a partir dos tempos que nós começamos a mexer aqui, foi um entusiasmo extraordinário na UIA, né? Eu recebi várias ligações de Paris que tomou conhecimento, né, do tema da configuração final agora, porque se confirmou, né, essa data como a data, o nosso deadline, o início, né, do kick-off do nosso processo, né? Muito feliz, muitos estão aguardando inclusive informações, né, em Paris para fazer uma divulgação também mundial. O Palácio Gustavo Capanema é um prédio icônico da arquitetura moderna brasileira, né? Na verdade, foi o primeiro contrato de uma obra dentro do que se chama de arquitetura moderna realizado no Brasil. Não é à toa que ele tem essa projeção e essa importância internacional. Obviamente que esperamos que não só a fachada do prédio esteja pronta em 2020, mas que as obras de recuperação do palácio como um todo sejam concluídas, né? E evidentemente é um espaço, eu diria, absolutamente privilegiado e muito representativo para sediar, né, ser o ponto de apoio, não só dos escritórios, né, de organização da própria do próprio congresso, mas também de espaços de debates, de exposições. Bom, esse prédio ele é super importante, ele está na lista indicativa a patrimônio mundial. A gente está trabalhando para 2020, já a candidatura esteja quase que pronta para ir para o centro do patrimônio mundial. Mas para além disso, ele vai servir como sede e depois ele volta às suas atividades normais, que é a sede do Ministério da Cultura, de vários órgãos, FUNART, IFAM, Biblioteca Nacional, Fundação Palmares, enfim, continuem também como o próprio prédio, um acervo importantíssimo que vai cumprir a sua função de receber a todos o tempo inteiro. Estamos visitando o Palácio Capanema, um ícone da arquitetura moderna brasileira, que está passando por um processo de restauro e que irá, em muito breve, abrigar as atividades do 27º Congresso da União Internacional dos Arquitetos, promovido no Brasil pelo Instituto de Arquitetos do Brasil. O edifício Palácio Capanema ele é reconhecido não só aqui no Brasil como Patrimônio Histórico Nacional, mas também como arquitetura brasileira importante, com importância na arquitetura mundial. Por outro lado, também, ele foi a sede do Ministério da Cultura e da Educação, dois símbolos importantes na civilização de uma determinada comunidade, de uma determinada nação. Essa é uma obra icônica dentro do movimento moderno. Certamente ela será visitada por muitos arquitetos do mundo todo, porque ela é uma referência, já faz parte dos compêndios de história do mundo todo, né? E nossa pretensão é que isso aqui seja um organismo vivo mesmo do Congresso.